Prefiro fazer minhas próprias canções. Só que com essa canção A Guerra foi um pouco diferente. Eu me lembro de ter iniciado uma melodia de improviso e acabou que surgiu uma parte da letra. E aí eu estava reunido com um amigo meu também, que é um artista, Cândido Freire. E aí ele é que ficou com aquela melodia na cabeça e com a ideia da música, que a ideia da música já era mais ou menos o que ela existe. E aí, aquela introdução já estava na minha cabeça, eu acabei tendo aquela ideia do Hierofante, que previa uma guerra. Mas esqueci da continuidade desse trabalho. E aí um dia eu cheguei lá na casa de Flávio mais uma vez, e aí ele estava com a música pronta, e aí ela estava com aquela formação de filosófica, de Al-Farabib, com relação à incoerência, da incoerência do homem. Eu achei aquilo extremamente interessante. E aí a gente tocou, a gente começou a fazer ela ao vivo, e viu que era uma música que tem bastante força. E aí a gente resolveu colocar ela no nosso repertório de forma integral. Ela sempre aparece no nosso shows e vai aparecer no nosso CD. E é uma das músicas que eu gosto pelo fato de que eu não gosto de música que você tem que explicar o que é que a música está dizendo. Ela mesma responde o que é a pergunta de que, afinal, do que é que fala essa música. A resposta está na própria música, é só você escutá-la. Eu acho que é só isso mesmo.